Olá, acadêmicas e acadêmicos do curso de Licenciatura em Pedagogia, IAD, da Universidade Estadual de Ponta Grossa. Eu sou a professora Clícia Birner Martins, coordenadora do curso. Estou aqui para dar as boas-vindas a vocês, acadêmicos do curso. Nosso curso de Pedagogia aborda disciplinas de formação teórico-práticas e estágios na educação básica, atendendo em suas 3.440 horas os objetivos para sua formação. Quando formada e formado, você poderá atuar na docência da educação infantil e nos anos iniciais do ensino fundamental, nas disciplinas pedagógicas do ensino médio, na gestão educacional e também na pesquisa em educação. Sugerimos dedicar ao menos 2 horas por dia para os estudos, tendo em vista a leitura dos conteúdos, a realização de atividades e acompanhamento das webconferências. Nossa equipe de professores, tutores online e presenciais, a secretaria do curso e o suporte do NUTEAD estão à disposição para atendê-lo no que for preciso. O nosso objetivo é que você conclua seu curso com qualidade. Para isso, conte com o nosso apoio. Em caso de dificuldade relacionadas à disciplina, enfim, a dificuldade que você possa ter, entre em contato com o professor formador e tutor online por meio do fórum de dúvidas das disciplinas. Para questões administrativas ou relacionadas ao curso, entre em contato por meio da aba sobre o curso no ambiente virtual de aprendizagem, o AVA. Se preferir, solicite auxílio ao tutor presencial do seu PO. O e-mail da nossa secretaria é secretaria.epg@ead.epg.br, que também está disponível para todos os tipos de informações e dúvidas. Obrigada pela atenção e um ótimo curso a todos!